graça e paz a todo o povo de Deus, que o Senhor nosso Deus e os céus vos abençoe e venham guardar e abençoar poderosamente a sua vida. Eu sou o Bispo Flávio e hoje traremos esta forte campanha de oração do Salmo 91, pois é um dos mais poderosos salmos contidos na Bíblia Sagrada. É um salmo que ele tem o poder de atrair as bênçãos e a proteção de Deus. Também quebrar as amarras e as maldições sobre a sua vida e, além disso, trazer as bênçãos e a proteção para a sua casa e para a sua família. E hoje nós estaremos orando o Salmo 91. Pode acreditar que depois que eu orar o Salmo 91 junto com você, Deus, ele vai te abençoar poderosamente através desta oração do Salmo e desta grande campanha. E eu gostaria que, se você orasse juntamente comigo, e que venha repetir as palavras ou então através da sua mente, para que você venha tomar posse de todas as promessas contidas dentro desta poderosa oração do Salmo 91. Eu gostaria que, se você quiser deixar o pedido de oração no nosso comentário, em especial deste Salmo 91, eu gostaria que você colocasse o nome dos seus familiares e amigos no nosso comentário do Salmo 91. Como eu falei, é um poderoso salmo de vitória sobre a sua vida e sobre a sua casa e sobre a sua família. Deixa os nomes dos seus familiares e amigos aqui no nosso comentário, porque eu estarei orando e apresentando eles diante de Deus, o nosso Pai Todo-Poderoso. Nós estamos se tornando uma grande família de oração aqui no YouTube. Eu gostaria, neste começo, você deixasse o seu gostei e o seu like, porque todas as vezes que você deixa o seu gostei, você está anunciando ao YouTube que este vídeo que você está vendo e ouvindo é algo muito importante para você e que ele pode, o YouTube, está passando para outras pessoas. E por isso, é muito importante você deixar o seu gostei. E se você ainda não for inscrito neste canal, vai agora aqui embaixo, pois tem a palavra escrito inscreva-se. Eu gostaria que você se inscrevesse. Eu venha estar debaixo desta cobertura de oração, como também gostaria que você venha compartilhar para outras pessoas, para que elas venham ser alcançadas através desta poderosa oração do Salmo 91, através da sua vida aqui no YouTube. Prepara o seu coração, porque depois desta poderosa oração do Salmo 91, você verá o agir de Deus na sua vida. Eu tenho uma direção para passar para você. Você pode estar ouvindo esta poderosa oração repetidamente durante toda essa semana. Vai ser muito bom para você se durante 7 dias você conseguir ver e ouvir esta oração do Salmo 91, pois o número 7 simboliza o número da perfeição de Deus. Eu vou orar agora contigo o poderoso salmo das bênçãos e da vitória da parte de Deus, e das quebras das amarras e da proteção para a sua família e para a sua vida. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Jeová Rapá, o Deus que cura, o Jeová Jirê, o Deus da providência, o Jeová Shalom, o Deus de paz, o Jeová Shabaote, o Senhor dos exércitos, o Jeová Elohim, o Deus que está no controle de todas as coisas. Meu Deus, debaixo desta oração do Salmo 91, eu venho pedir neste exato momento que o Senhor venha quebrar todas as maldições da vida desta pessoa, todas as maldições da vida espiritual, todas as maldições da vida familiar, todas as maldições da vida financeira, todas as maldições da área da saúde, venham ser quebradas e caia por terra neste exato momento, através desta oração. Deus Todo-Poderoso, eu te peço, envie um anjo forte. Envie um anjo com a espada desembainhada em direção à casa desta pessoa, para que Deus possa quebrar todas as ações do inimigo, toda a ação maligna que estiver, Deus, sobre a casa dessa pessoa, toda a ação do inimigo em forma de brigas, em forma de brigas no casamento, em forma de esfriamento,
em formas de contenda, de contritos, em forma de traição. Deus, que toda obra de maldição, que toda obra de tribulação, que toda obra, Senhor meu Deus, de vícios, toca agora com o Teu poder, que cada uma dessas pessoas agora venha estar sendo coberta pelo Teu sangue, que venha estar sendo coberta pela unção de proteção, pelo Teu poder, porque a Tua palavra diz no Salmo 91 que nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à sua tenda. Meu Deus, todas as maldições que estiver ao redor deste lar, que neste exato momento, através desta oração, venham ser quebradas, venham cair por terra. Deus, que toda obra erguida contra esta vida, que está debaixo do poder da oração do Salmo 91, e eu declaro que sejam quebradas, Senhor meu Deus, toda obra escrita, enterrada, lançada ao vento, proferida pela boca de alguém que quer ver o mal dessa pessoa neste exato momento de oração. Eu estou declarando que caia por terra, Senhor meu Deus, todas as enfermidades que atingirem esta vida através de espíritos malignos, de algum espírito de enfermidade, como a Tua palavra diz, que através das setas, como se fala no Salmo 91, das setas de doenças, agora, pelo poder da oração do Salmo 91, eu declaro que começa a cair por terra, que toda a enfermidade deste corpo venha desaparecer e são quebradas agora pelo Teu poder, as doenças agora pelo poder da oração do Salmo 91. E eu declaro que começa a cair por terra, e eu declaro que bata em retirada, e eu declaro que venham cair por terra todo o mal, e que o Senhor venha derramar as Suas bênçãos e a Sua providência sobre a sua vida, sobre a sua casa e sobre a tua família. Que todas as enfermidades, através deste vídeo de oração, começa a sumir, começa a desaparecer. Pai Todo-Poderoso, no Salmo 91 diz que o Senhor nos livrará do laço. Então, meu Deus, eu te peço, agora, livra essa pessoa de todos os laços, de todas as armadilhas do inimigo. Meu Deus, livra esta casa, livra esta família, livra esta pessoa, meu Deus, do homem mau, do laço do homem maligno. Livra esta pessoa, meu Deus, da bala perdida, meu Deus, do assaltante, do acidente. Senhor, meu Deus, guarda a entrada e a saída desta pessoa. Acampa teus anjos à volta para guardar a entrada e a saída, em nome de Jesus. E o que habita no esconderijo do Altíssimo, e a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele cobrir-te-á com as tuas penas, e sob as suas asas estarás seguro. A sua verdade será um escudo e um pavês. Não te assuste ao terror noturno, nem das setas que voam de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Mil cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Pois disseste, o Senhor é meu refúgio, e fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, e praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. E ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé e alguma pedra. Pisará o leão áspide, calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque então encarecidamente me amou. Também lhe valuei, poluei no alto retiro, pois conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia. Lhe valuei e o glorificarei, dar-lhe-ei abundância de dia, e lhe mostrarei a minha salvação. Eu declaro que esta pessoa não vai tropeçar. Eu declaro que essa pessoa não vai cair. E eu declaro que as bênçãos do Deus Todo-Poderoso estão sobre esta vida. Levanta a tua mão direita. Erga a tua mão direita agora, por favor. E eu quero que você repita comigo de novo essas palavras. Você vai repetir com as suas palavras ou então através da sua mente. Ore assim comigo. E o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor,
é o meu refúgio, é o meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com tuas penas e sob as suas asas estarás seguro. E a sua verdade é o pavês e escudo. Não te assuste ao terror noturno, nem das setas que voam de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, e nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caia 1000 ao teu lado e 10000 à tua direita. Mas tu não serás atingido, somente com teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Porque tu falarás, o Senhor me refúgio, e fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. E ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé em alguma pedra. Pisará o leão áspide, calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque tão encarecidamente me amou. Também lhe valuei, poluei no alto retiro, pois conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dia, ele mostrarei a minha salvação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como é feito no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livramos do mal, pois teu reino é o poder, a glória para todos sempre. E você diga amém. E você diga graças a Deus. Você toma posse desta poderosa oração? Eu tenho certeza que se você tomar posse, e eu quero dizer de todas as bênçãos do Salmo 91, agora estão sobre você, estão sobre a sua casa, estão sobre a sua família. E eu volto a repetir, se você conseguir e se você puder assistir e ouvir esta oração 7 dias, pois o 7 é o número da perfeição de Deus. Se você puder, neste canal, você vai procurar por esta oração. E outra oração aqui do Salmo 91, e ouvir pelos próximos 7 dias, vai ser muito bom para você. Depois você vai estar contando aqui no comentário o seu testemunho, que eu sei que serão muitos, e eu quero te pedir para você enviar esta oração para seus familiares e para seus amigos. Quantas pessoas agora não estão precisando das grandes bênçãos e da proteção do Salmo 91, que estão sobre a sua vida agora, para com seus amigos e para os seus familiares. Todos eles sejam muito abençoados. Eu também gostaria de te pedir, se você não for inscrito no nosso canal, que se inscreva. Você estará recebendo orações diárias aqui no YouTube, através do nosso canal. Também gostaria de estar te pedindo que deixe o seu like, se você puder e quiser nos seguir lá no Facebook como Bispo Flávio Souza. Você vai me encontrar lá como Bispo Flávio Souza. Você vai me encontrar lá e vai estar falando para mim que você me encontrou ali no Facebook através da sua poderosa oração do Salmo 91. E vai falar para mim, vai contar o seu testemunho do que você sentiu através desta oração poderosa. Gostaria de te desejar um dia abençoado e poderoso na presença de Deus, que deseja cobrir você debaixo da tua proteção, quebrando todas as amarras, as maldições na sua vida, na sua casa e na sua família. Que você seja alvo do milagre e da bênção de Deus. Que Deus abençoe poderosamente. Até o próximo vídeo de oração. Shalom!